traz um royal. Salô, é que eu não fumo, mas se você quiser eu trago quilos. A polícia não me assusta, é que eu sou criminoso. Por isso que ela tatuou meu vinho. E nesse momento, você decide, o jurado de casa, ok? Você aí, clicando, consegue passar de fase aquele MC que você achou que teve o melhor desempenho. A única coisa que eu peço de coração é que você seja honesto, mano. E não tenha fã-clubismo, mano. Porque você sempre tem um MC predileto. Mas se você vê que aquele MC que você gosta rimou mal, velho, vota no outro, irmão, tá ligado? Se o cara foi superior, tá ligado. Então, poucas ideias. A Raps começa, DJ do França, solta nós! Alô, chuva de poder. Só o Zidio mais pesado da tribo que incendeia, isso é batalha! Dá o D! Isso é batalha! Dá o D! Só o Zidio mais pesado da tribo que incendeia, isso é batalha! Dá o D! Isso é batalha! Dá o D! Yo, yo, satisfação aí, mano. Na moral, yo. Ó, esse daqui é o tubarão, é barbatana. Por isso vai vendo, mano, vai vendo, parceiro, que eu começo te esculachando. Tem barbatana, cê sabe, o couro come. A barba tá na cara, mas cê não é sujeito homem, sacou? Fechou? Mano, na moral, sem sacanagem, quebra os ossos que você não tem em todas as cartilagens. Porque cê, tubarão, vai vendo que esse é o peixe. Só que infelizmente hoje, parça, o mar não tapa peixe. Só que você falou muito minhas rimas no capricho. Eu não sou sujeito a homem, mas cê tá sujeito a guincho. Toma cuidado, até porque é no detalhe, eu não guincho. Ou no gancho, sou capitão do freestyle. Analisando, meu verso é mais pesado. Falou da barbatana, morre na ilha de Barbados. Já que o seu talento deve estar isolado, vê se vira um filme pra ser seu procurado. Yeah, por isso cê vai perder aqui. Não é gancho, me chama de Scorpion. Get over here, fechou? Então cê que toma ganso abaixo, vai vendo, parceiro, cê sabe que aqui é esculacho. Você falou do Scorpion, mas cê não progrediu. Eu tô mais pra Sub-Zero, assassina sangue frio. Então, cê tá ligado aqui no empate, pena que você não foi mortal nesse combate. E aê, aê, vai vendo, cê sabe, eu descarrilho. Por isso, meu mano, eu miro, já picho gatilho. Aê, cê sabe disso, desanima. Mortal Kombat, cê tem talento igual o Quan Chi, tem melanina. Tudo bem, cê falou de melanina, só que agora eu vou falar e te explicar na rima. Falou melanina, é cor da pele competente, já que é Mortal Kombat, tá muito branca sua mente. Não tá branca não, aê, vai vendo, parceiro, por isso, parça, na moral, cê sabe que eu sou ligeiro. Aê, cê tá de bote, porque no jogo do rap você é noob, mas cê não é o Saibote. Tudo bem, só que agora eu tô na faixa, não sai bot, só sai beat, nele você desencaixa. Aí, falou Mortal Kombat, no detalhe, cê perde a batalha de trio, de dupla e no Street Fighter. Yeah! Ai, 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 ai! Meus amigos e minhas amigas, vamos que vamos, a votação está no ar e você com um clique escolhe o MC que você achou que teve melhor desempenho. Firmeza? Bora que bora, tá rolando, hein? Quero ver de vocês aí à disposição pra gente manter vivo essa votação. MCs, respeitem essas demarcações aqui que estão no chão, tá? Não pode ficar indo muito pra trás e nem muito pra frente. É ficar exatamente aí, tá ligado? Eu sei que é um pouco engessado, mas som. É por conta do espaço das câmeras. Som, som. Dois, som, som. Olha só, tô acompanhando aqui. Ah, moleque! Galera, estamos aqui com a votação valendo. Todo mundo aí, ó. Leandro CH mandou 20 bits pra nós. Brigadão. Adriano P. Silva, 5 bits. Ó, o Kulegger, mano. O Kulegger tá presente aqui hoje. Salve, irmão. Kulegger foi aí, ó. Uma pessoa que chegou sempre somando com nós na Twitch. Convidamos hoje ele aqui pra estar presente na nossa transmissão aqui hoje, assistindo ao vivo. Obrigado, Kulegger. Tamo junto. Ó, o Dors 280 se inscreveu no nosso canal. Caxins mandou 6 bits. Panavision RS mandou 10 bits. Caraca, família. Obrigado de coração. Ô, oh, tem uma galera que tá doando aí pra nós, mano. Abaixa um pouco aqui depois a linhagem, que eu quero agradecer todo mundo que tá fazendo as doações. E outro detalhe, se você quer se inscrever aqui no nosso canal, se você tem Amazon Prime, você se inscreve gratuitamente em qualquer canal da Twitch. Mas você tem direito a se escolher apenas um. Então escolha a BDA e se inscreva, tá ligado? Ajuda nosso corre, mano, porque sem vocês nada disso seria possível.
1-0 Tubarão, terminou, começa, meu amigo! Falaram pra respeitar a marcação, eu cometo um crime. Já que é marcação, respeito o Paolo Maldini. Dessa você não passa, italiano ou brasileiro. Sabe, não tem desembolo, o abulho é o Paolo e eu sou guerreiro. Fazendo a rima, esse é o clima. Sabe por quê? Que é um pateta, você falou até de barbatana. Não vai ganhar nem pelas barbas do profeta. Sabe que eu sou competente, você não vai bater de frente. O seu verso não é inteligente, profeta, tô um pouco mais vendo na tua frente. E é por isso, vai vendo, morto, combate, sabe que eu não faço feio, minha rima. Cê sabe, é tipo um cajado do profeta, te parto no meio. Mano, não é mais vermelho, agora cê perde, vai vendo que cê não aguenta. Mano, na moral, eu tô ligado, agora parceiro, você só tenta. Por isso, meu mano, você tá rimando, você sabe disso, cê é ramelão. Agora parceiro, cê tenta, mano, tá ligeiro na improvisação. Por isso, mano, na moral, você tá ligado, vai vendo, parceiro, que é pleno. Mano, cê tenta, não é escorpião, hoje cê morre do próprio veneno. Só que o tema de Mortal Kombat já foi, você já deu boi. Acho que você é Mortal Kombat, Mortal Kombat você nunca foi. Sabe que eu sou diferente, sabe que esse aqui é o detalhe. Eu sou Mortal Kombat no beat de trap, Rap Tyler. Oh, Rap Tyler não, vai vendo, sem caô. Por isso não é pela barba do profeta, você é o profeta e eu sou o criador, moro? Essa você não entendeu, não sacou. Velho, na moral que eu tô rimando, cê fica invisível mesmo assim, te acho, porque meu talento é reptiliano. Só que tudo bem que cê toma um pau, o seu talento é artificial. Você falou que você é o criador, hoje cê vira estátua de sal. Sabe que eu já te falo, não adianta você Deus ou ter criação. E não adianta pagar de Deus se não tem que te faz adorar. Estátua de sal? Não. Por isso, mano, que cê pereceu. Vai vendo, parceiro, você tá ligado. Meu mano, agora você já morreu. Por isso, meu mano, você tá ligado. Que na batalha sempre mate morra. Você que fez estátua de ouro, você se lascou, Sodoma e Gomorra. Sodoma e Gomorra, você tá ligado que agora contra mim cê trava. Você não é estátua de sal, estátua de sol. Sente calor na palavra. Tá ligado que eu te falo, por isso que aqui eu não fujo. O sal vai na estátua pra alma de caramujo. É, por isso vai vendo, meu mano, você sabe disso. Que eu sou o poeta, o sol tá quente, minha lágrima seca. Você sabe disso, o rosto pardo do profeta. Oh, orou? Por isso, meu mano, agora você sabe disso, camarada. Hoje você descobre o que é, clara e salgada. Ai, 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 ai! Que é isso, meus amigos? E olha que estamos só começando, ok? Olha aqui pra mim. Família, a votação está no ar. Você de casa é o jurado da noite. Vote com responsabilidade e clique no modo superior aí do seu chat. Vai abrir uma enquete. Quem ganhou o segundo round? E você participa. Fechou? Poucas ideias. Vamos lá, vamos lá. E aí, meus queridos, dia 30, a Batalha da Leste está de volta e 2021 promete, pois vamos iniciar o calendário da Leste com um desafio insano. Pela primeira vez, vai rolar BDA versus Leste. É nesse sábado, às 3 horas da tarde, aqui no nosso canal e no YouTube da Leste, vai rolar uma parada sinistra, tá ligado? 4 MCs pra cada lado, trocação do começo ao fim. E o bagulho vai ser como? Coletividade, tá ligado? Felicidade, alegria. Mas a gente quer ser campeão e os caras também querem ser. Então, tio, é competição, pai. Você tem que estar lá porque você também vai ser o jurado. Então, velho, seja participativo na cena das batalhas, fortaleça o nosso corre e principalmente a volta da Leste, que é muito importante, mano. São muito importantes na cena de São Paulo há 10 anos. Esse ano os caras completam 10 anos e vai rolar uma festa insana também, que a gente vai estar junto e o bagulho vai ser como? Daquela forma. Então, sábado, às 15 horas, Batalha da Aldeia versus Leste, aqui na Twitch e também lá no canal do YouTube da Leste. Assiste os dois, abre o navegador em duas abas e fortalece os dois. É nóis! Au! A Raps levou pro segundo, ou pro terceiro, certo? Bora que bora! É isso aí. Rapaz, daqui a pouco nós manda essa aí pro povo. Demorou agora, bora pro terceiro. Quem começa? A Raps... Começa, é 2 versos agora, poucas ideias, DJ do França, quem quer terceiro round é muito louco, digita sangue! Eu começo no Street Fighter, nem Mortal Kombat, vai vendo meu mano, cê sabe que a rap te bate, esse é o debate, cê sabe que cê é louco, eu não sou Laura, chame Cosmo e Maí, eu te faço passar sufoco. Chamo Cosmo que eu trago magia em freestyle, eu tô nessa lua lobo de All Street Fighter. Essa é a diferença no momento, lembra que o tema é estátua, você tá parado, não faz parte do movimento. E é por isso, vai vendo parceiro, que cê é vacilão, não é Nightwolf, é Nightwing, não tiro meus pés do chão.
Por isso, meu mano, cê sabe que a rima é concreto. Nightwing e asa, com o pé no chão, sempre beirando o teto. Falou de Nightwolf aqui no espaço. Eu sou Nightwolf Maia, teu roteiro de fracasso. Então, cê tá ligado aqui nesse beat. Não é Night, é Need, e eu sou For Speed. Não é For Speed, nem Night, nem Need. Mano, na moral, cê ramela. Rap, sua vida, cê é o Nietzsche. Morou? Fechou? Parça, na moral, cê não é artista. Você não é Night, o Maia, cê é Rodrigo e não é o do Corinthians. Filosofia, você entende Nietzsche? Talvez não, porque o seu flow é só tendinite. Aí, olha só, que cê compre end beat. Só que o boom bap, você não entende beat. Só que não é o Kant, mano, na moral, intercalo. Não é criticista, baixa crista e não vem cantar de galo. Fechou? Filosofia, cê sabe cê é artista. Só que não, parceiro, te falta ser mais racionalista. Eu não sou galo, você é cruzeiro. Seu rap é playground, MC de terceira divisão não ganha terceiro round. Então, falou de cantar de galo, papo torto. É tipo o estádio, caiu no orto, tá morto. Tá maluco? Palmas aí, família, pra esse round, certo, mano? Haha. E você de casa, mano, curtiu? Então agora é a hora. Chega com nós. A votação estará no ar a partir de agora. Bora, bora! E aí, meus lindos? Tio Bob veio aqui anunciar que está acabando a promoção do nosso site. Várias peças já estão em fim de estoque, já era. Estamos nas últimas peças por 50% de desconto, mano. Tá ligado? Qualquer peça da aldeia vai estar na metade do preço lá no nosso site. E agora é a hora, porque tá acabando essa promoção. Tá ligado? A gente vai lançar nova coleção. Então, mano, chega agora lá, o link vai estar aqui, ó, no nosso chat, exclamação loja, pra você pegar o link também e acessar. Mas corre, mano, corre que o bagulho tá acabando. E essas peças são exclusivas, mano. Poucas pessoas no Brasil terão elas. A gente vai lançar peças novas e, pô, daqui uns 5, 10 anos, vocês vão estar com o pano da aldeia, velho. O bagulho vai ser como, velho? Relíquia, tá ligado, velho? Relíquia. Daquela forma. Tubarão, próxima fase! Satisfação a Raps, valeu demais. Tamo junto, parabéns. Cê é louro, José. No suporte, respeita os mano que anda comigo, porque todos eles jogava na lama. Tô de chuteira e de caneleira, nós joga descalço mesmo tendo grana. Você não viu quando eu rimei com fome e quer criticar se hoje eu tenho fama. Fica piano se não for melhor, esse que é o pino, cê paga minhas contas. Traz um...